Olá, lindas! Sejam bem-vindas mais uma vez para mais um tutorial aqui no canal, dando continuidade à nossa semana especial da noiva. Hoje eu venho com a segunda opção de maquiagem, que é madrinha para um casamento de noite. E dessa vez eu vim com uma maquiagem um pouquinho mais carregada, a pele merece um pouquinho mais de atenção, apesar de no vídeo eu não fazer a preparação de pele, porque já tem vários vídeos com preparação de pele, gente, e não tem muito segredo essa preparação, é só você usar uma base de ótima cobertura, de alta cobertura, um bom corretivo, pó, vale caprichar também no contorno, o contorno também tá super válido, blush e também vale muito se jogar no iluminador. Como vocês podem ver, o olho também vem um pouquinho mais carregado, um pouquinho mais dramático. E a lista de todos os produtos que eu usei na minha maquiagem da pele eu vou deixar aqui no box de informações. Mas o batom eu já adianto pra vocês que é o Please Me da MAC. Então vem comigo aprender a reproduzir essa maquiagem. Também não é muito difícil de fazer, mas requer um pouquinho mais de atenção, um pouquinho mais de técnica. Vem comigo! Bom, eu vou começar com esse lápis marrom violeta da Avon. Vou passar por toda a minha pálpebra móvel, fazendo riscos qualquer, viu gente? Não precisa ficar certinho, porque depois, logo depois, vamos esfumar todo esse lápis. Depois de aplicar o lápis, eu vou usar o próprio esfuminho do lápis para esfumar todo esse lápis. A minha intenção nessa maquiagem é fazer pálpebra luz, que é um pontinho de luz no meio. Mas o resultado vocês só vão ver depois mesmo. Depois de esfumar o lápis com esfuminho, eu volto e esfumo com um pincel mesmo de esfumar para ficar mais esfumado ainda, porque ainda ficou muito marcado. Aí logo depois eu venho com essa sombra marrom café da paleta da Catharine Hill, vou usar ela novamente. Aí eu vou aplicar esse marrom café em cima de todo esse marrom de fundo violeta que é desse lápis da Avon. Depois disso eu vou vir com um jumbo branco da NYX, aí eu vou fazer esse pontinho de luz no meio da minha pálpebra. Porque se não tivesse fundo branco, não tem pigmento e não tem sombra que faça essa parte ficar iluminada. Depois disso eu venho com um pincelzinho de precisão, que é um pincel de sombra um pouquinho mais durinho, para poder esfumar, entre aspas, esse lápis. Na verdade é só para sentar ele um pouquinho melhor, para não ficar tão bagunçado do jeito que ficou na hora da aplicação. Depois eu vou vir com esse pigmento da Vult, que eu acho que é o pigmento 02, se eu não me engano, gente. Ele é um azul com um brilho prateado muito bonito. E eu vou aplicar por cima desse jumbo branco, para vocês verem como deu todo o destaque para esse pigmento. Depois eu vou voltar novamente com o pincel de esfumar e um pouquinho mais da sombra marrom café da paleta da Catharine Hill. E eu vou esfumar essas bordas para poder escurecer o canto interno, o canto externo, para dar esse efeito de pálpebra luz. Depois disso eu vou vir com outro pincel mais gordinho de esfumar sem pegar mais sombra. E vou esfumar as bordas para ficar aquele esfumado que vocês já sabem que eu adoro. Depois disso eu vou delinear com o Fluid Line Black Track da MAC, me enrolei toda aqui pra falar. Vou usar um pincelzinho chanfrado mesmo, próprio pra aplicar delineador em gel. A câmera não fiquei bem posicionada na câmera aí, mas depois vocês conseguem ver praticamente eu traçando o delineado. Depois disso, eu vou colar cílios postiços, vou colar com essa colinha da Fresh Kiss mesmo, que é a minha favorita. E depois eu vou aplicar a máscara de cílios, essa é a Grow Lucious da Revlon, pra poder juntar junto com os cílios pra ficar um efeito mais natural e não ficar aquela divisão horrenda que fica, porque não adianta colocar cílios postiços e depois não juntar com a máscara. Depois disso, eu vou usar esse lápis preto da Bourjois, que é o Black Power, se eu não me engano o nome, gente, é que eu tô esquecendo de tudo. E aplico rente a linha a raiz dos cílios inferiores e a linha d'água. Depois eu vou vir com um pincel de precisão, mais um pouco da sombra marrom café, e esfumar esse lápis rente a raiz dos cílios inferiores.
Aí, para finalizar, eu aplico a máscara também nos cílios inferiores para dar mais destaque ainda esse olho. E faço a iluminação no arco da sobrancelha. Eu uso a mesma sombra do tutorial passado, que é uma sombra rosa clarinha, para poder iluminar abaixo da sobrancelha. E o tutorial foi esse, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Curte aí e me curte também, me segue lá nas redes sociais. Grande beijo, não deixe de se inscrever no canal e até o próximo vídeo.